not feeling comfortable in my body right now because I stopped being so strict with food so that I could get more peace with it rather than like living my life in a diet. There's just so much pressure as a female in the industry. Fazendo umas fotos aqui com quem? Com trompas! Olha nós aqui, Que demorou, mas isso, chegou, hein? hein? Ó, descalço, pode ficar chique, mano. Tá chique demais isso aqui. Ele tá muito limpo, tá tudo arrumado aqui. Gente, eu cortei o cabelo. Ainda aquele período de me acostumar. O que vocês acharam? Fica melhor assim ou mais comprido mesmo?